Como diz que a coisa, quando o pessoal tem alguma coisa assim, tem algum produto que não serve para ele, coisa que não presta, joga fora. Eu já tentei cortar esse pé de mamão aqui muitas vezes, ó. Vou mostrar pra vocês o pé de mamão aqui. Não cortei, ele dá uma mão muito ruim, de má qualidade, sem doce, bem ruim mesmo, com a massa dura, mamão paulista. Olha lá o que tá acontecendo lá em cima dele. Pega lá, William, pega lá, ó. Aí, ó. Outro diz que coisa que não presta, ele guarda 100 anos, olha lá, ó. Tá vendo o ninho João Graveto? João Graveto, fazendo o ninho lá em cima, ó. Serviu pro João Graveto fazer o ninho de leilão e chegando aí com o garrancho, ó. João Graveto, uns chama de João Garrancheira, aí, ó. É da família das Garrinchas, aí, ó. Fazendo o ninho. Por isso tá aí, ó. Deixar pra eles. Isso aí, pessoal.